sexta-feira. Pode vir com a gente porque o programa Na Mira já está no ar. Passou segunda, passou terça, passou quarta, passou quinta e hoje chegou sexta-feira. Um pé no final de semana e no carnaval que está chegando. Vai sair nesse carnaval, Valdir? É verdade, não, Luiz. Vou sair. Eu tenho o hábito de sair todos os carnavais. Eu saio da cama, vou para a cozinha, da cozinha volto para a cama de novo. Ou e vai esse pro... é o meu carnaval. Ou vai para longe do carnaval. Não, não costumo sair não, costumo ficar em casa porque meio caseiro. Eu não quero desanimar quem vai pegar a estrada, não quero desanimar quem vai se divertir. Mas como já me diverti tanto, hoje a minha diversão é em casa. Tá certo, com a mulher e com a filha. Em casa, totalmente em casa, com a família. Tá certo, então eu da mesma maneira, vou ficar em casa com a minha esposa. Se for pra sair só pra ir pra igreja e tal, fazer o que é de costume. Sim, domingo tem igreja. E assistir o Flamengo ser campeão, que é de costume também, né? Tá querendo, não tá? Meus amigos, sejam todos bem-vindos ao programa Na Mira. É muito bom tê-los aqui conosco. Eu quero convidar você que tá aí do outro lado da tela a ficar conosco até às 11 horas da manhã. E, claro, já se prepara para ficar também com o programa agora que começa logo em seguida. Esse daqui é o canal de comunicação para falar com a nossa produção, para falar com a gente aqui. Se quiser falar ao vivo, liga no 3307-3950, final 51 e final 52. Se quiser denunciar, você pode estar mandando para o nosso WhatsApp 99327-6649. Manda foto, manda vídeo, me diz aí o que está acontecendo na sua comunidade, aí no seu bairro ou na sua cidade. Só não pode mandar nudes, porque a gente é casado e aí não vai prestar o negócio, tá certo? Vem pra cá que já tem informação. Josias de Oliveira Alves foi acusado de jogar o filho no Rio Negro e tentar matar a ex-companheira dele. Tudo isso ocorreu em agosto de 2015. O desenrolar dessa história do júri que iniciou na última quarta-feira, você tem acompanhado diariamente aqui na tela da TV em Tempo. Só que ontem fechou a novela com o último capítulo. Eita, rapaz, sai do espírito do gago. E o Josias de Oliveira Alves foi condenado a 3 anos e 9 meses de prisão pelo homicídio culposo. O seu filho de 4 meses, né, que era quem estava com ele na companhia da mãe no dia 12 de agosto de 2015. Vem cá comigo porque você vai saber o final dessa história, na verdade, corrigindo. Foi dia 14 de agosto. Samara Maciel tem os detalhes e abre o programa Na Mira dessa sexta-feira. Depois de quase 13 horas de julgamento, os 7 jurados decidiram a sentença de Josias Oliveira. Momento de aflição para os familiares. Josias foi condenado por homicídio culposo, quando não há intenção de matar, e também por lesão corporal contra Cleudes, já que o Ministério Público não conseguiu sustentar a tese de que houve uma tentativa de homicídio contra a ex-companheira. A sentença lida pelo juiz Celso de Paula declarou que o acusado vai cumprir 3 anos e 9 meses em regime aberto. E nós conseguimos comprovar via documentos, via argumentação, via doutrina, que na verdade o que aconteceu foi um acidente. Josias Oliveira tem 35 anos e era acusado de jogar o filho Pablo Pietro, de 4 meses, no Rio Negro, após uma discussão com a ex-companheira em agosto de 2015. Para a família do réu, a penalidade foi justa, já que ele fugiu por 3 dias depois do ocorrido. E com razão, né? Ele viu o filho dele ser morto na frente dele por aquele acidente que aconteceu dentro da canoa e qual pai não faria nada, né? Mas a gente espera que tudo dê certo daqui pra frente. Após agora o julgamento de um pai réu contra um filho vítima, vamos chamar a atenção aqui também de um homem que espanca a mãe. Ou seja, agora é o filho contra a mãe. Que ela não quis dar, sabe o que, meu amigo? Dinheiro para ele comprar drogas. Wanderlei Modesto, conta essa história pra gente. Delegacia especializada em crime contra a mulher. Onde fica? Fica aqui na rotatória do Eldorado, no Parque 10. E aqui nós temos um caso de cortar o coração. Um caso de chamar a atenção. Uma cobradora de ônibus que trabalha dioturnamente para garantir o sustento de um filho de 29 anos de idade, um marmanjo que vive dormindo e usando droga. Ele não tem o que fazer? Ele queria dinheiro para tirar o celular da mãe que ele tinha empenhado. Aonde? Na boca. E ele falava pro boqueiro: me dá o celular, o boqueiro. Não. Aí, mano, só se tiver dinheiro. Ele pegou,
e tentou roubar a mãe. A mãe não deu dinheiro. Ele pegou, não contente com o que estava acontecendo, bateu na mãe. A delegada Débora Mafra tem mais detalhes a respeito dessa situação. Delegada, eu sou filho único. E eu amo a minha mãe. Agora, um filho desse estava drogado, desnaturado, né? Como é que foi essa situação, doutora? Realmente, né, na segunda para terça-feira, a mulher de 55 anos, uma mulher trabalhadora, batalhadora, estava na casa, que era um momento que ela podia estar descansando, estava sendo perturbada a sua tranquilidade pelo filho, que utiliza drogas. Isso ela relata tudo no auto de prisão em flagrante, que ela estava em casa e ele começou a querer dinheiro para tirar o telefone dela, que ele empenhorou. E ela disse que não ia dar o dinheiro para ele. E aí ele começou a falar palavrões para ela, que hoje que eu acho inadmissível um filho que age assim com a mãe. Também começou a ameaçar a mãe de morte e se apossou de uma faca e foi para cima da mãe. A mãe, em luta corporal, para não receber essa facada, ela conseguiu tirar a faca dele, mas cortou a mão e saiu correndo. E ele veio correndo atrás dela e ela caiu, se machucou, machucou o queixo, os braços dela, e começou aquela gritaria dentro da casa. Os primos do rapaz, que são sobrinhos dessa senhora, foram e amarraram os pés e as mãos desse rapaz, que ele estava totalmente descontrolado, e chamaram a polícia militar, que se fez presente até ali, e trouxeram ele preso em flagrante para que ele responda pelos delitos que ele tinha cometido. Muito obrigado, doutora Débora Mafra. Este elemento, de acordo com a nova lei, eu não posso mais dar o nome dele, nem mostrar a imagem dele, mas é um cidadão nocivo à sociedade, que não merece respeito e consideração. Por mim, ele ia apodrecer na cadeia para dar valor à mãe. Você que tem sua mãe, a sua mãe vale mais do que qualquer droga. E dê respeito à sua mãe. As imagens são de Shell, reportagem de Wanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Bem! Doutor, já nós vamos comentar mais sobre esse caso. E agora vamos agora para falar ao vivo com a Bárbara Mitoso, que está na Delegacia Geral da Polícia Civil, para falar sobre duas ações realizadas pelas roubos e furtos e o 19º DIP, respectivamente. Parece que pelo menos 12 pessoas foram presas. Bom dia, Bárbara. Está me ouvindo? Olá. Desarticulou aquela bocada de fumo, porque a área do Estado, a área da população. Olá, Luiz. Olá, Valdir. Bom dia. Bom dia para você que acompanha o programa Na Mira. Nesse momento, estamos acompanhando uma coletiva imprensa, onde o doutor Guilherme Torres, que é titular do 19º Distrito Integrado de Polícia, está falando sobre uma operação policial que desarticulou uma boca de fumo no Jorge Teixeira. Estavam no tráfico de drogas ali naquela área, na bocada, e conseguimos retirar de circulação esses supostos aí integrantes dessa facção criminosa que veio de outro estado para querer tomar território. Como eu falei, o território não é deles, o território é do estado do Amazonas, é da população e assim vai permanecer. Como o secretário de Segurança falou, estão sendo feitos levantamentos de inteligência nessas supostas áreas dominadas por facções e a polícia vai ficar presente, tanto a militar fazendo a sua parte ostensiva, quanto a polícia civil nessa parte repressiva, cumprindo os mandados de prisão e fazendo as investigações técnicas. Olha só, nessa operação policial foram 5 presos, viu, Luiz Valdir? Foi aqui em nome de André Pereira da Silva, de 28 anos, Alessandro Rodrigues de Souza, Jonathan Thompson, Marcos Felipe Silva e também o Jordan Santos. Nesse momento, a gente vai ouvir agora o delegado Aldenei Góes, que outra operação em paralelo também aconteceu na Zona Norte. De comemoração de carnaval, a população tem uma tranquilidade, são as ordens que nós recebemos da Secretaria de Segurança e da Polícia Civil para que as delegacias atuem nessa forma, principalmente as especializadas, para que o cidadão comum possa sair tranquilo de casa. Algumas dessas pessoas presas atuavam com assaltos a residências, ou seja, você deixa seu patrimônio em casa tranquilo e quando volta acaba se surpreendendo com esse tipo de crime. Então nossa tônica é essa, combate direto a esse tipo de crime, combate direto aos crimes patrimoniais, para que essas pessoas sejam recolhidas, dando uma tranquilidade para a população. Desta forma, agindo dessa forma, hoje nós também estamos agindo, ainda temos mandado de prisões para serem cumpridos. Dessa forma, agindo dessa forma, a gente dá uma tranquilidade para a população e dá aquela sensação de segurança que todos necessitam ter. Agora, delegado,
Olha só, essa outra operação aconteceu no bairro Cidade Nova e no bairro Novo Israel. Foram 7 pessoas presas no total, viu? E como o delegado falou, ainda haverão mais prisões. A polícia e a comunidade. A polícia mantém essa tônica de ligação com a comunidade como uma forma de benefício de ambos. A polícia precisa da informação que a comunidade tem e a comunidade precisa da proteção que a polícia oferece. Então, qualquer pessoa que tenha alguma denúncia a se fazer, procure o delegado da sua delegacia distrital, converse com ele. Se a pessoa não deseja aparecer, tem receios, tem medos, ela pode usar o 181. E o 181 funciona a qualquer hora do dia, é uma ligação gratuita. Você pode ligar, pode informar e a polícia terá o compromisso de atuar nesses casos. Olha só, como você ouviu agora o delegado Aldenei Góes falando, a comunidade pode sim ajudar a polícia, como a gente sempre vem falando aqui, através do 181, através do 190, e aí acabou culminando, através dessas denúncias, inclusive, acabou culminando aí na prisão de 12 pessoas, 5 só lá no bairro Jorge Teixeira, onde eles já estavam instalando ali uma boca de fumo, eram criminosos de uma facção criminosa, inclusive, que estavam se instalando ali e acabaram sendo desarticulado, inclusive, e também no Jorge Teixeira, na Cidade Nova e no Novo Israel, né? Como a gente ouviu, aqui são duas coletivas. Na Zona Norte também aí foi desarticulado várias pessoas que praticavam roubos ali na Zona Norte. A gente vai continuar acompanhando aqui toda a coletiva, cada detalhe para poder trazer para você aqui na programação da TV em Tempo. Volto com vocês. Muito obrigado, Bárbara Mitoso, a nossa querida Babi, que quase foi pega aí pelo espírito do gago. Sai, espírito do gago. Olha só, Ricardinho, 5 segundos de salva de palmas para a nossa querida Polícia Civil, por favor. 5 segundos, pode tirar. Agora levanta essa sirene aí, porque não acabou as informações aqui na TV em Tempo. Olha só. Em Tefé, pai é acusado de estuprar a própria filha de 12 anos. Isso lá no município de Tefé. Pode tirar as imagens aí, isso, tira as imagens da operação. A gente vai para Tefé saber os detalhes dessa situação toda. Um pai estuprou a própria filha de 12 anos de idade. Quem tem os detalhes é o Marcelo Macedo, o homem da camisa apertadinha. Pode colocar ele na tela. Bom dia a todos, bom dia a você que acompanha a programação da TV em Tempo. Na manhã dessa sexta-feira, aqui no município de Tefé, uma adolescente de 12 anos foi estuprada pelo próprio pai. Estarei conversando com a conselheira tutelar, Nazaré Cris, ela que vai relatar para a gente como foi que o conselho teve conhecimento desse caso. Bom dia, Nazaré. Bom dia, Marcelo. O conselho tutelar, Marcelo, teve conhecimento deste caso através de uma denúncia anônima, via celular, onde relatava que se encontrava no endereço citado uma adolescente de 12 anos, vítima de estupro de vulnerável pelo próprio genitor. No mesmo momento, o conselho tutelar se dirigiu à casa da adolescente, onde intimamos a genitora, juntamente com a adolescente, a comparecer no conselho tutelar. Não informamos o porquê da nossa visita. Somente no conselho tutelar fomos relatar o porquê do convite feito à genitora juntamente com a adolescente. E chegando ao conselho tutelar, logo imediatamente nós encaminhamos a adolescente juntamente com a genitora à delegacia para fazer o pedido do exame de condução carnal. Se deslocamos de lá para o exame de condução, onde foi realizado no Hospital Regional de Tefé, e constatado, Marcelo, o estupro de vulnerável. Retornamos novamente à delegacia de polícia, onde a delegada Dulce já estava à nossa espera e recebeu ali com uma oitiva especializada a adolescente, onde ela relatou os fatos ocorridos com ela e como também um outro agressor, fora o seu genitor. E você nota aí, Marcelo, que é uma adolescente vítima de dois agressores. Então, é muito preocupante dentro do nosso município, porque o índice de estupro de vulnerável envolvendo criança e adolescente está muito alto. Início de ano, nós já estamos passando aí dos 12 casos de estupro aqui no início do ano. Nós nem terminamos ainda o segundo mês do ano. E
é muito importante nós sempre estarmos orientando as famílias, as pessoas, principalmente pai, mãe responsável por criança, em estar sempre de olho, em saber com quem a criança, o adolescente está se acompanhando, quem está frequentando a sua casa, porque muitos casos no nosso município é intrafamiliar. Ou seja, o agressor é de dentro da própria residência, da própria família. Então é importante nós estarmos sempre fazendo essa orientação e falando sempre para a nossa população que o Conselho Tutelar ele está aberto para quem dele precisar. E é uma medida que tomamos logo de imediato e nós olhamos com um olhar muito especial nesses casos de estupro de vulnerável, porque é criança que realmente não tem como se defender quando se trata de estupro de vulnerável. Agora, Nazaré, aonde se encontra a vítima neste exato momento? Neste exato momento, Marcelo, a vítima está aos cuidados da genitora, da mãe que está cuidando, recebeu orientações, como também ela foi encaminhada ao CREAS, que é o Centro de Referência Especializado de Criança e Adolescente, e também a família foi encaminhada ao Centro Municipal da Família, de Convivência da Família do município, para receber ali todo um cuidado, todo um preparatório para que essa criança, esse adolescente, ele não venha se frustrar diante das adversidades que a vida com certeza vai colocar. Para que ela tenha aí mais capacidade de se defender no futuro, como também de olhar a vida e enfrentá-la ela como deve ser. Muito bem, está certo. Nazaré, muito obrigado pelas informações. Portanto, aqui no município de Tefé, uma adolescente de 12 anos foi estrupada pelo próprio pai. São essas informações. Eu volto com você ao estúdio. Marcelo, veja só, a gente já não vamos comentar sobre todos esses casos, tá? É rapidinho.